pirateando a madeira. O comércio ilegal de madeira provocando revolta. Como é que você se sente, hein? Você gosta de ter as suas coisas destruídas, não é? E tentar impedir pode se tornar muito perigoso. Eu quero o Michael fora do meu caminho para sempre. Fato Consumado, episódio da Super Máquina. Próxima sexta, 21h30. Quem procura, acha, a quem...